Salve, salve, seus noia de berinjela! E hoje estamos aqui fazendo mais um vídeo novo para vocês assistir. Não. E hoje estamos aqui com um convidado especial, Jujuba. Ah, Jujuba, caralho, você tá louco. Estou com meu pau ereto de estar aqui. Ah, pensei que fosse por mim. Também. Eu sabia. Então hoje estamos aqui para fazer o quê, Juba? Ah, fumar, né? Também. Mas... Não é não? É uma novidade que já teve, então não é tão novidade. Então uma semi-novidade meio que mais ou menos. É o segundo. É o segundo da novidade. Isso é a segunda novidade, o primeiro foi o primeiro. É, ainda é novidade. Então é novo. Ah, fit... Não. Ou é fat? Não, é fat. Ah, fit é de fino. É fat porque nós é gordo. Fat Experience! Ah, cuzão. E é um bagulho muito gostoso agora. É, não adianta. Eu sempre penso assim que a gente tá fazendo uma surpresa, mas eles já leram no... É, então, tipo, mesmo já título. Tá todo mundo lendo, tá ligado? Toda vez eu penso, vai já, ser uma surpresa. Rapaz, já tem um e-mail, já tá entregando. Antes de começar... Tô achando que tá rolando muita luz aqui. É, que eu sou um sol. E perto de mim você tem que usar óculos. Essa é chave demais, cara. Ah, caralho. Vamos lá agora. Muito obrigado por ter vindo. Muito obrigado por ter convidado. Mas pra quem não te conhece, Juba, de onde você é? Sou daqui de São Paulo. Não, qual é o seu canal? Live Ruka, toda quinta-feira, 9h30, no Facebook, você vai curtir. 9h30, toda quinta-feira, 9h30, comigo, Eduardo Macaro, que já esteve aqui. Live Ruka. Delicinha, supimpa. Bora lá. Bora. Vamos pro boteco? Vamos pro boteco. Tamo indo pro boteco? Tamo. Tá escutando o som do cavaquinho? Tá chegando. Pera. Preciso de xixi, tá aqui, não. Vamos! A gente vai se atrasar. Chegamos. Podia ter ido de cuzão, né? Eu acho que andei um pouco mais. É que eu tava na frente. Vamos pedir um refresco? Vamos pedir um refresco? Bora. Ô, Bigode. Manda aquele copinho com gelo pra nós, Bigode. Pode deixar, chefia. Gelo e limão, por favor. Gelo e limão. Gelo e limão. Tá aqui, ó. Você quer que a gente pegue ou você põe na mesa? Consegue? Ah, o Romário tá aqui de garçom. Tô fazendo bico aqui, caralho. Esse cara aí não tem jeito, onde vai tem que trampar, mano. Você tá trampando em tudo quanto é canto. A vida é louca, né, bicho? Você tá fazendo vários trampos, né, Rolaia? Tá corrido. Fala, mas traz a coca que eu tô com sede. Ô, mãe, você fala direito comigo. Aqui, você, ó, vou reclamar com o patrão. Senão eu passo a calda no seu copo. É que a gente tá com muita sede hoje, porra. É, tamanho pode, família. Pode deixar que eu tô esse negócio aqui pra matar. Pode deixar assim que serve aqui. Nem sei que marca que é, porque tá escondido. É, eu não sei que marca que é, porque a gente pôs fita. Isso aí é muito gostoso. A gente pôs uma fita aqui, ó. Vamos dar um gole antes? Não. Nossa, olha que maravilha. Tá. Ai, estamos com muita sede. Ai. Caralho, vai coca, hein? Acho que deu. Não, mais um pouco. Não, vai ficar muito aí, não vai. Mais um golinho. Não, tem mais coisa pra tacar. Aqui. Nossa, ficou muito. Eu tiro um pouco. Adoro coca com limão e gelo. O bom desse copo é que tem um bocal individual. E o bom dele também é que ele não segura o papo. Ei. Você não sabe que ia bem com esse drink maravilhoso? O quê? Um petisquinho, né? Um petisquinho, claro. Um petisquinho. Botequinho, tomando uma. Uma em clima de Páscoa, né? Que não tem nada a ver com o que eu vou falar. Em clima de Páscoa, não tem um petisco doce. Um petisco doce, da Páscoa, tá doce. Tudo assim. Ô, Bigode, vou lá, ó. Ou da calda. Manda pra nós um petisquinho doce. Esse aqui é muito gostoso pra harmonizar com esse... Ah, vamos pôr umas de enfeite aqui. Sou um bom decorador. Ah! Mas, mano, eu te pedi uns bagulho doce com coca, limão, pá. A gente vai beber antes, né? Tem que forrar a barriga. Tem que dar uma forrada na barriga, né? Porque somos boteco aqui, tem as garfas, né? Verdade. A gente tem que comer alguma coisa pra vomitar depois. Tem um lanchinho aí, Rolaio? Rolaio, duvido se aparecer com hambúrguer e batata frita nesse rolê. Ah, com certeza. Eu vou lá na lanchonete do meu amigo Edson. Sempre que eu tomo uma coquinha, eu vou numa hamburgueria do Edson. Comer hambúrguer com batata. Hambúrguer batata com mão. Então você tá com sorte, porque eu
botei aqui o Edson. Opa, do... Olha. Tá, é do Edson. Edson. Olha lá. O Edson, opa. Gordo é foda, né? Gordo só... Pra mim, gordo, justificativa pra gordo... É doença. Meu Deus do céu. Acho que tá bom de batata. Pô, isso aqui. Que nojo. Esse aqui é o prato mais asqueroso da casa. Acho que tá bom. Não? Não vai encher muito, não vai dar porra da Stein. A Stein vai ficar entupida de pão. Nossa, que coisa grotesca. Quem que aceita essas coisas? Parece estar delicioso. Agora o canudo, Rolaio, por favor. Ô, oh, Rolaio, obrigado, viu? Cuidado, essa parte sai. Mas tem que pôr mais coca. Olha. Não posso sumir, mano. Em algum país isso aqui deve ser crime, mano. Agora tem que fechar com uma coquinha com limão por cima, né? Ah, verdade. Ah, que pessoa, a tampa. Que tampa? Do olho do seu cu. Ô, suas Mônica do caralho, eu vou encher vocês de porrada. Seu pai chorando no banho quando ele lembra. Esse aqui é o toque final. Você cala a boca, seu gordo. Vamos fechar com... Bora. Mas antes, vamos falar. O que a gente fez pro pessoal aqui? Cara, Black Cola, motivos óbvios. E o quê? E o quê? O Loli. Ui. Então a gente fez uma mistura aí, coquinha com limão que a gente colocou, umas raspinhas, bem pouquinho, né, a gente botou. Só pra dar aquele gostinho. Bem pouquinho? Bem pouquinho. Bem pouquinho. Curiosidade aqui pro pessoal, sempre trago um pouco de experiência. É uma informação aí, ó. Então quem não sabe, Coca-Cola nada mais é, nada menos é, cola. Mas Rogerinho, ele tá inventando informação só pra ganhar elogio. Então vou botar aqui pra completar os setups. Coisa beleza, coisa linda. Coitado desse ativo. Tô bom pra caralho. Parece que tá confeitando um bolo. E? A Coca-Cola, ela é composta de cola e coca. Coca. A coca, sabe o que é a coca? O quê? Cocaína. Coca é a cocaína e a cola, ela te gruda, tá ligado? Então é uma cocaína que não sai de você. Tipo a sua ex. É. Aí eu trouxe um pouco de cola e agora um pouco de coca, mas como não achei, não tinha, eu trouxe maisena mesmo. É feriado, né? É, mas é porque na verdade se meu pai vem, ele me mata. E eu nem tenho coragem. Não usem drogas, crianças. Não usem drogas. Cocaína. Nossa, parece uma cocaína. Caiu aqui um pouquinho. Falta o carvão. Falta o carvão. Será que tem carvão nesse boteco, mano? Olha lá. Eu acendi na chapa. Você vai pegar com a mão? Não. Eu não tenho mão, eu tenho pata. Falta o polegar opositor. Já tá puxando? Tá saindo gás pra caralho. Bom, antes de tudo, antes de começar, vamos falar dos nossos patrocinadores! Ah! Então bora lá, hoje não estamos aqui... Ah, tem um pedacinho aqui do nosso querido patrocinador, Ruka King! Paga nós, Carboné! Estamos aqui com a mangueira dele, não estamos com... Foi o que ela disse. Com setup, né, porque não vai dar pra mostrar toda essa fusão extraordinária que fizemos hoje. Mas é um setup do caralho. Porra! Qual que é o nosso segundo patrocinador? Qual? Pra Ruka! Ah, caralho! Temos com as poderosíssimas garras dos predadores! Predator! Eu vou ficar com o mamilo com meu filho. Predator Ruka com seus alumínios fortemente fortes e poderosos! Das garras de um predador noturno! Miau! E os nossos cartões, não podemos deixar de lado também, ô... Vou até fazer um carinho nele aqui, ó. Que ele boa, é periculosíssimo, ele tá com calor pra caralho. Carvão, nada mais é, nada menos é... Cocobist! Ah, caralho! Hexagonal! Pô, aqui completamos o nosso setup. Os nossos patrocinadores, tem todos aqui, né? Certo. Um pedacinho da Ruka King, mas tem. Mas tem. Mas tá faltando um. Aqui, ó. Ah, mas... Ah, não, a camiseta. As camisetas! Ah, caralho, agora que eu tô encostando nesse nossos pano. Nossos panos, sente, sente. É bom, né, não? E, cara, tá com promoção o site, hein? Ah! Tá com promoção, frete brinca. Grátis. Não sei se o frete tá grátis. Então, corre lá! Cara, antes de mais nada, de mais tudo, recebi na Expo, recebi um presentássimo do nosso amigo Yuzu Strike, da Stick Ruka. Não, não vou mostrar assim, vou mostrar assim primeiro, pra dar o suspense. Que cor que é? Branco com transparente. Mas que cor é o planeta Tufi? Roxão pra porra.
E o pessoal da Stick Hookah, muito obrigado pelo presente, muito obrigado pela coloração, muito obrigado por tudo, muito obrigado a todos os patrocinadores, muito obrigado, Yuzu. Vocês são foda, apoiar esse mano. É, então, eu não sei se ele queria colocar ele como um patrocinador também. Ah, agora é. Agora é! Bota agora a abertura de novo com ele aí, porra, Silva. Bom, agora vamos nada mais do que interessa aqui, a nada nossa... Menos. Nada mais, nada menos, menos nice. Nossa linducha mistura. Tá maravilhoso. Então bora, vamos experimentar, vai. Primeiras damas. Trolhei! Cheiro tá de Coca-Cola. Gosto, não tá não. Você tá sentindo limão? Eu tô confuso. Eu quero a minha mãe. Passa o seu... Sua breve review aí do que você tá fumando. Quando você puxa, você sente o quê? Vontade de chorar. É bizarríssimo, mano. É bizarro como que, tipo, isso aqui é a prova mais verdadeira daquele papo de ah, mas realmente jogar fruta, alguma coisa, odoriza a fumaça. Cara, dá gostaço. Você tá sentindo o gosto da batata? Eu tô sentindo, mano, um toquinho de essa balinha de coca odorizou pra caralho, né? Sério? Muito. Você que nem dá pra sentir nada dela. Muito. Eu acho que ela deu uma reforçada fodida na Black Cola e na Tanjoca. E, mano, eu tô sentindo isso muito forte, só que tá confuso porque você puxa e o gás vem. Daí a gente tirou o gás. Dá aquela vontade de fazer. Aí o gás vem junto. Só que aí, mano, se você olhar e fumar, você. Mano, juro, você sente o gosto do hambúrguer da batata. E tem um ketchup perdido no rolê aqui. A cebola tá dando só um. Ah, cebola eu não curto muito, mas então beleza, assim tá dando dá. Só nota, retrogosto de cebola, hambúrguer e batata frita. A coca tá muito forte. Se não tivesse, tem alguma coisa aqui que tá cagando o rolê. Que é certeza que é o ketchup e a cebola. Eu acho que é o hambúrguer, eu acho. Vou chutar o hambúrguer. É o hambúrguer em geral e a batata. Se não tivesse eles, fosse só coca, limão, tirar o plástico também, e a balinha, ia ficar... Mas sabe por que eu tô fazendo tudo isso aqui hoje? É pra você ver como fica o seu estômago depois que você come todas essas besteiras e fuma depois. É assim que fica. Parece que eu comi no Mac. Não, no seu Emerson. Parece que eu comi no seu Emerson Gourfei e tô fumando Black Cola. Mas como ele é o dono do canal, né? Minha vez, minha tem opinião. Tem que dar uma fumada. Então vamos lá, vai. Vamos aonde agora? O que você acha dessa coisa bizonha? Gostoso, né? Ah, que delícia. Nem deve estar forte, não. Pam! E é você como um grande fumador de Black Cola, que você é. O que você acha? Não sei, eu não tô sentindo o hambúrguer em si. Eu acho que é mais psicológico. Pode ser. O cheiro tá ruim. Tá horrível. Mas na hora de fumar, tá com gostinho da... Tem um cheiro da balinha de coca. Não reforçou pra caralho? Não, mas não dessa. Dá de coca mesmo, a balinha. Dura. Não é, então? Dura. Sim, mas eu acho que é por causa disso. Ah, tá. Pode ser. Mano, dá pra sentir a... Porque a Black Cola tem uma diferença da Loliu. Dá pra sentir os dois. Não, você não sente só um ou um sabor que se juntou. Você sente os eu dois separados. Os dois com o toque da balinha. Pode e o ser. Limão deu uma azedadinha junto com o gás. Tá um leve azedo. Agora veio um gosto ruim. Tá gostoso? Não. Foi o que ela disse. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with... Cara, sabe, acho que a gente foi nosso erro. Se a gente não tivesse com tanta fome e tivesse colocado hambúrguer e batata aí junto, acho que ficaria muito mais saboroso o sabor da coca. O que é um junto? Quando você se junta duas coisas juntos. Agora estamos eu junto. Yubi, quanto à proposta, o que você achou da proposta? Cara... Combina. Você come um lanchão, uma batata com uma Coca-Cola, né? É, a gente tentou fazer tudo junto. A gente fez tudo junto, porque isso aqui é o que acontece no estômago. Coca, hambúrguer, batata num lugar só. E o tabaco. Petisco. E mano, o tabaco num lugar só. Mas quando fuma, dá aquela vontade de ir no banheiro na hora, né? Sim. A proposta só não bateu porque eu não tô sentindo muito gosto do gergelim. Verdade, eu curto o gergelim. Sabe o que eu mais gosto do gergelim? É quando ele cai... Foda-se! E a fumaça? Dá uma puxada monstra aí pra mostrar a fumaça pra galera. Filho da puta. Mostra pra galera que sai muita fumaça, saindo pouco, Juba. De novo. De novo, de novo. Mostra a fumaça pra galera, Juba. Melhorou um pouco. Mas tá aqui, deixa eu mostrar como que faz. Você é iniciante. Tá ficando cada vez pior.
Tipo a vida. Tipo... Bom, mas você tá até que presente. Tá presente, as nuvens. Tanto que os dois tabacos fazem bastante nuvem. Não, aqui em geral, tá, eu acho que o limão só veio gosto de queimado. É, a gente tinha que pôr embaixo no meio, acho. Em cima não pode. Exatamente. O problema principal é o visual de ver essa porra desse hambúrguer boiando e as batatas. O hambúrguer já espalhou tudo. O ketchup deu uma zoada no osso. Eu tô sentindo um... não sei que toque que é dessa porra do ketchup. Tá meio estranho. Mas em si, se não tivesse hambúrguer e batata, ia estar um mix 10. Ia ficar bom, né? E lembrando, você pode fazer... eu já fiz isso no antigo Splash Cola. Com Coca-Cola no vaso, umas balinhas de Coca, um salzinho de menta, dá um geladinho da hora na Coca, gelo e o roche sem pataquada, só o fumo. Certo. Fica show. Mas faz num argilho de vidro. Pra ficar bonito. É, porque o alumínio, a madeira, tem, não tem um pH neutro. Não sei se o pH é o correto, mas o vidro, ele é totalmente neutro. Então, por exemplo, daqui um tempinho, você vai limpar isso aqui, vai ficar gosto de nada. Vai ficar zero. Gosto de vidro. Vai ficar um gosto de nada. Vidro? Vidro. E aí, se você fizer isso num outro argilho de alumínio, alguma coisa, segura, não que um vai impregnar de um jeito monstro. Tem que dar uma lavada monstra. Vai ficar por algumas sessões um pouco do resquício. Até o ideal pra você fazer esses que o pessoal chama muito lá fora de cuca drink, o ideal é você fazer num argile de vidro, que é o que a gente tá fazendo. Mas não faz essa nojeira, não. Faz o básico, Faz o básico vai ficar 10. O hambúrguer bota no estômago. Tanjocona, black cola, mete gelo, limão, coca-cola, vai ficar 10, é diferente. Ou então pode fazer até com limão, suco de limão, limão rodelinha, mete gelo, suco de limão, limão rodelinha, limão e gelo. E água. E mete essa mistura que eu achei que ficou uma mistura bacana, velho. Mas fazer tipo, sei lá, num argile comum, vai. Se você fizer uma mistura de black cola com a tanjoquinha ali, ó, limão rodelinha e gelo, vai dar bom, velho. Vai ficar 10. Vai ficar 10. Só maneira limão, porque o tabaco, apesar dos dois serem fortes, é aquilo lá, né? Que falam lá na rua, né? Água mole, pedra dura, tanto bate até que é nóis. Pau! Tem! E a nota, Juba? Que nota você daria pra esse nosso mix? O nosso mix, cara, 7.9,594 alfaces veganosos. A minha nota que eu daria pra esse nosso belíssimo mix aqui, ó, não daria um 7. Ficou por causa do hambúrguer. Ah, então eu posso mudar a minha? Não pode mais. Ficou bom em si, mas quando bate o saborzinho do hambúrguer ali... o cheiro tá horrível, Tá horrível. Bosta. Mas o gosto não tá tão horrível quanto o cheiro. Por isso que eu vou dar 5,72,5. Alfaces veganos. Bom, Juba, muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço, foi muito legal. Curtiu esse nosso Fat Experience? Foi muito da hora. Foi muito nojento, muito, né? Muito legal, cara. Gostei pra caralho, pessoal. Se inscreve no canal, porque, mano, deu mó trampo. O cara faz mó trampo aqui, é mó produção fodida, muito foda. E, mano, não custa nada, é só clicar no botãozinho. Um botão, e ele brilha vermelho ainda. Mano, é um botão. Como que, cara, mano, um botão? É um. Você sabe, você pega o seu mouse... É um botão. Você abre... É você mesmo. É você. Você. Você abre 25 guias de pornô. Eu não tô vendo. Custa clicar. Eu tô vendo, cara. Já tá aí, ó. Tá no... Moiou, pai. Moiou, casa caiu. Como chama aquele lá, o que não dá pra ver? Tá no anônimo, tá no anônimo. Não custa nada você só clicar no inscrever. E curte. Dá um likezinho no vídeo. Só se inscrever. Não custa. Você vai gastar 5 minutos se você se inscrever, curtir e compartilhar. 5 é muito, é segundos. Puta pra caralho. Você vai gastar, mano, 32,9 segundos. Faz a conta. Pra se inscrever, compartilhar e curtir. Não deixem de curtir a página também da Live Ruca. facebook.com.br/liveruca, toda quinta-feira, 9:30. Cara, é umas doideiras que a gente fala, tipo que a gente tá fazendo aqui agora. Só que ao vivo! Ao vivão, cara. Você manda seu comentário, a gente fala lá ao vivão. E o Eduardo do caralho tá quase sempre lá, né? O Eduardo tá lá diretão, mano. Só vem que o bagulho tá muito monstro. Tufi vai tá lá logo menos. Estamos repaginando tudo. Estamos deixando... Tá ficando sinistro, né? Repaginando só pra ele colar, pô. Ô, louco, vou chegar no tapete vermelho. Preto. Tá. Dá uma dica do que a gente pode trazer aqui no Fat Experience. Próximo Fat Experience é com vocês. Pediu, a gente faz. Aqui não tem frescura, não. Ah. Rapaz, até a próxima. Muito obrigado. Beijo na sua alma e um dedo no seu...